É claro que o Marcos vai caprichar no jantar de hoje, porque afinal, os meus convidados são muito queridos meus e vai ser um prazer recebê-los muito bem. Ela é educadora física, formada pela Unifesp, olha que coisa insuportável. Além de autora, editora de um dos sites sobre fitness mais reconhecidos no Brasil, nas redes sociais. Ela soma mais de 300 mil seguidores. Ele, apesar de muito bem casado, não bate muito bem. Humorista, radialista e apresentador do programa Pânico, a cada transformação surpreende. Já foi Jô Soares, Amaury Júnior, Papa Francisco, Dilma Rousseff e agora meu querido amigo, meu irmãozão, Faustão. Dá uma olhada. O Domingão do Faustão, galera! Um abraço aí aos coveiros do cemitério, né, bicho? Eita, ô louco, meu! Você não tá na Globo, não, meu! Ô, você tá na Bandeirantes, meu! Pânico na Band, ô louco! Olha aí, meu, vamos receber agora essa dupla aqui, que estão arrebentando. Jaqueline de Repente e seu comparsa maluco, meu! É o seguinte, galera, eu jogo o tema e essa dupla destrincha a música. E de cara já vou lançar o primeiro tema aqui, meu, olha aí. Mina com CC. Ao vivo aqui no Domingão! Ai, meu Deus, o cara é meu irmão, Fausto. Que performance impecável. Grande Rony Fome. Hoje nós vamos conversar com o Mário Lúcio, o carioca, e a sua esposa, Paula Machado. Olha que coisa mais bonitinha. Você cuide dela, hein? Bonitinha está de sacanagem, né, Rony? É, bonitinha por fora também. Gata demais. Ele é pago, eu pago ele muito bem. Ai, ai, ai. Sou um homem privilegiado. A quem eu agradeço na Band por ter liberado você? Eu agradeço ao pessoal da Band, a Diego Gebel. Diego Gebel, né? Denise, toda a galera, toda a equipe de. Denise, Diogo, obrigado por liberar Alan Rapp, meu diretor querido. Beijo, Emilhão, todo mundo lá. Tem livro? Deixa eu ver. Eu trouxe esse livro de presente. Ô, meu amor. Quilorias. Quilorias. Aqui, ó. Quilorias. O lançamento, a noite de autógrafos, vai ser no dia 30 de 3, segunda-feira. Tá, ótimo, eu tô aqui, aí você faz isso comigo. Mas dá tempo de passar lá, é até as 10. Até as 10? Tá, eu saio daqui meia-noite e meia, o que você acha? Ah, mas dá pra chegar lá cedo. Eu chego aqui às 5. Que hora que começa lá, baby? 6:30. É, 5 já tô aqui. Dá pra dar uma passada aqui do lado, porra, aqui do lado, na livraria da Vila. Aqui, né? Pois é, aqui do lado. Chego aqui às 5, tem que estar lá às 6:30... E saio daqui meia-noite e meia. Como é que eu faço? Né? Não tem jeito. Você viu que o trânsito hoje de São Paulo foi tão bom que a gente chegou na hora, né? Meu Deus. Chegamos no laço. Nem deu pra gente se ver antes. Chegar. A manifestação de ontem tá ecoando até agora. Tá chovendo. Tá ecoando. Tem gente na rua até agora aí. Tá chovendo. E o paulista parece fósforo. Quando molha, não acende. É verdade. Uma coisa impressionante. É verdade. Bom, essa história aqui, cara, do Faustão foi de cair o queixo. É igual. Porque a sátira, ela tem que ser over. Uhum. Mas você tem que identificar. Claro, é caricatura. Claro, né? Claro. Porque, assim, eu gosto muito, Rony, quando você consegue imprimir... Eu gosto, eu não sou, não desenho nada, cara. Minha mão é podre para desenho, assim. Eu desenho uma criança, uma cabeça, um pauzinho assim, entendeu? Desenha. Desenho nada. Ele desenha a Lorena esses dias, eu levei até um susto. Mesmo, Paulo? É, a nossa filha. Mas eu gosto dessa coisa da... De identificar onde está a caricatura mesmo do personagem. Pegar os pontos, entendeu? O olhadão agora, galera. E quanto tempo demora para você criar? Não sei, isso é meio maluco, cara. É um processo doido, porque geralmente eu fico
boto em play, eu vou tomar banho, eu fico ouvindo o cara, eu vou... É meio que vai por osmose mesmo, eu fico ouvindo... Quando eu cismo com a pessoa, eu fico num processo de viver aquela pessoa dentro de mim. Então, eu acesso a internet, fico observando horas, eu fico... Entendeu? Eu mergulho naquele universo, porque eu preciso de pegar coisas que as pessoas não reparam. E isso só vai pegando a repetição, é igual um jogador de tênis, ele só vai acertar a jogada e vai pegar o fino da coisa na repetição. Entendi. Chega a ser, entendeu? Insuportável. É mesmo, porque, né? Ele fica de madrugada, às vezes... Quando o Jô Soares, ela sofreu comigo. Não, ele some. Eu acordo de madrugada, tipo, dá um horário, eu acordo assustada. Eu falo, meu, cadê o Marvel? Eu olho pro lado, não tá. Aí, esses dias, eu peguei ele trancado no quarto, com um fone, dançando, rebolando. Eu falei, que é isso? 5 horas da manhã? Ele tava tentando inventar um personagem. Você sabe que o jogo surgiu por causa dela, o Jô Soares. Como assim? Porque a gente tava assistindo o Jô Soares. Ela falou assim, amor, pega uma água pra mim. Qual o homem que resiste isso? Mozão, pega uma aguinha pra mim. Pode deixar que eu pego. Eu falei assim, brincando, acho que eu vi tanto que gritando. Eu tava tão entretido naquele Jô Soares ali, que eu falei assim, eu vou ali pegar água. Eu falei, foi assim. Aí ferrou, né, cara? Aí eu ia, amor, minha atenção. Eu fiquei 2 horas atormentando ela. Só faltou carimbar também. Oh, meu Deus. Mas eu não perdia isso, cara. Eu falei, cara, não, porque é igual música, né? Você começou a compor, você não pode parar. É. E pra memorizar aquilo, eu gravava. E a maquiagem aqui? Mas essa do falso deve ter demorado muito aqui. É, uma maquiagem interessante. Quanto tempo? Umas 2 horas e meia, mais ou menos. Ai, ai, ai. Fico paradinho lá, mas é bacana, é gostoso. É prazeroso. Você não sabe o dia que eu comecei a fazer. Quando eu terminei, eu chorei, cara. Eu chorei, porque quando eu me vi, eu falei, é um trabalho tão, tão difícil, né, cara? A televisão brasileira, a gente sabe a dificuldade, né? É verdade. Se não for aquela lá, o resto a gente fica meio que... Tudo é uma luta, é uma batalha. E eu, simplesmente, quando eu me vi pronto, eu chorei, cara. Eu falei, porra, é, eu lutei tanto pra chegar até aqui, é, entendeu? Lindo, e a tua vida você me contou. Né? Lá de Niterói, é. Sabe tudo, né? Estados Unidos de Niterói. Nossa, é. Estados Unidos de Niterói. Niterói. Com Y, Niterói. CTC, a gente já trocou umas ideias de bonde, né? Exatamente. Tudo bem, não sou tão velho assim. Não, eu sou um menino, tenho idade pra ser seu filho. Mas eu tenho memória de... Minha mãe fala, eu lembro de coisas desde 79. Que bacana. Vou falar agora com a Paula, que o que Lorias acabei de mostrar a capa é um livro que fala de atividades físicas e seus benefícios. Sim. Como é que você começou a se apaixonar? Porque isso é coisa de paixão. Olha, quando eu tinha 11 anos eu já comecei a fazer atividade física. Mas você já fez 12? Ai, tenho 28 agora. Ah, e 2. Tá fácil. Então, aí eu comecei a fazer atividade física, corria, e depois eu comecei a praticar jiu-jitsu para competição, mas eu era uma criança muito introspectiva, quieta. Até hoje eu sou um pouco tímida, mas só que com o esporte individual eu consegui jogar para fora talvez aquilo que eu sentia. Uhum. E aí eu comecei a fazer, fui fazer cursinho, aí virei pro meu pai e falei, pai, vou fazer educação física. Ele é médico, minha mãe é dentista, meu pai falou, Paola, você tá bem? Tá tudo bem? Você quer mesmo fazer educação física? Falei, pai, eu quero muito. E ele falou, não, tá bom, você pode escolher 2 faculdades. Aí eu escolhi uma particular e a Federal de São Paulo. Fui chamada para a Federal de São Paulo, passei. E me apaixonei ainda mais pela profissão, mas eu não fui para a parte prática, eu fui mais para a parte teórica, para a parte de pesquisa, trabalhei com pesquisas dentro do Instituto do Sono, do Centro de Estudos e Psicobiologia do Exercício. Que é muito legal. Trabalhei 4 anos com obesos adolescentes e eu acho lindo. Ele é um caso à parte. Porque ele se transforma em outra pessoa. Não, mas... Olha, horrível, o que, né? Essa mulher luta pra eu ficar com o corpo sarado. Mas é que eu falo assim, cara, vai cuidar do seu trabalho, deixa eu cuidar do meu. Também não vou obrigar ela a andar de Faustão na rua, pô. Não, ele é bem difícil. Não é. A Paola é essa menina, cara, eu juro por Deus. Eu chego em casa, ela tá dormindo com os livros dessa grusão na cama. Eu divido... A gente divide filhos, cachorro e livro e cama. Não dá, eu tô fora. Ela estuda muito. E isso é muito prazeroso, porque... Então, cabe... Sim. É muito prazeroso, porque, inclusive, esse negócio...
O próprio Quiloria surgiu porque eu falava assim, cara, o pai dela é um cara muito genial, assim, um cara que eu admiro bastante, um professor de medicina. E tem uma filha muito parecida, eu vejo os dois, assim. É uma inteligência espetacular e a gente gosta. Eu admiro muito pessoas que estudam, que... né? E ela, em casa, parecia uma doida, só falava, tudo bom, estudando. E um dia o Tutinha chegou pra mim, falou assim, meu, pô, mum, cariocão, cadê me dá um blog, meu, pelo amor de Deus, cariocão, dá um blog, você faz um blog aqui pra mim, que ele tem um vírgula na época, faz um blog, meu, o que já tem, você não tem um blog, faz um blog. Eu falei, Tutinha, não quero fazer blog, você não me ajuda, meu, faz um blog. E nada de fazer o blog, cheguei em casa com isso na cabeça, do blog, eu olhei pra ela assim, Paola, compartilhe o seu conhecimento com as pessoas. Você quer fazer um blog? E cheguei, ela falou, Tutinha, já resolveu, eu não vou fazer, mas eu tenho uma pessoa espetacular de saúde, nem se falava nisso, não estava nem nessa modinha. É, agora é moda. Ela já faz o quê? 5 anos? Ou quilorias 4? Desde 2011 o site. É. Então, isso aí, ela começou com esse blog aí e veio um monte de gente também atrás, mas ela... importante é isso, ela colocou, eu falei, pô, compartilhe com as pessoas esse conhecimento maravilhoso. Porque só eu sabia, só que eu não usava e não uso. Sabe que eu te adoro, né? Não mais do que eu. Televisão, você... cara, aquele negócio de puxação de saco, não, né? Não, porque a gente mas não se é, gosta. Porque é porque. A gente se gosta. Você gosta de aviação, eu também. É, inclusive, rapaz, me fizeram um convite agora pra tirar um brevet. Vá! Não, mas aqui, não, ó. Olha, eu morro de medo. Não tenha. Posso te falar? Pode. Depois que nós dois tivemos os nossos dois filhos, tá. Eu tinha um espírito mais aventureira antes. Nós tínhamos, né, amor? Eu tô falando por mim. Não, a gente fazia os paraquedas lá em Campinas. Hoje eu não tenho mais. E eu tenho um pouco de receio, assim, porque eu acho que essas aventuras, elas... Eu não sei se pode acontecer alguma coisa. Eu falo pra ele, meu, você nem sabe. Pra você quê, vai aprender, né? Pra quê? Não precisa. Você tá pensando sempre na Lorena, no Nicolas, tudo bem. Mas, ó, eu tô com um cara ali, ó, que tem 40 cacetadas, tá ali, eu sou aviador. Ele é teu amigo também. Eu sim. O Ronaldo. O Ronaldão. Pois é. Esse cara tá, me viu aí, eu fiz barbaridade com aviação. Mas você, antes do Ronaldo, você já era piloto. Já era. Então piloto. Pronto, é diferente, entendeu? Eu fui, você sabe que eu bati na porta da aeronáutica no Rio, mas eu era... 7, 8 de astigmatismo com hipermetropia, bati lá e falei, queria, cai fora, meu, tu é cego, galo cego, vai embora, vai. Aquele tempo que os militares falavam mais, né? Ficar numa fila de alistamento militar é interessante, jogo, né? Duro. Carioca, você, na minha visão, é uma peça fundamental no Pânico. Você sabe, eu sou amigo de todos, gosto de todos, claro. Tenho mais ligação afetiva com você, mas gosto de todo mundo. Porque conterrâneo, né? Outra coisa, né? Pois é. Niteroense e tal, né? Falando nisso, aquela pastelaria, lembra daquela pastelaria? Em Bui. Na José Clemente, que tinha as barcas rodando, aquilo era quando a minha infância... Lindo, com caldo de cana. Por que que eu amava tanto aquilo quando era pequeno? Era demais, lembra que tinha as barcas rodando? Tá vendo? Aquelas barcas antigas. Pizza, aquela pizzazinha da capital, quando ficava ali na... Não sei se você lembra. Não, aí já não é, aí já tava no Rio. Não. Que a galera passava fome, vou te contar um truque aqui, a gente, né? Molecagem, né? Sem dúvida. Saía, eu treinava vôlei ali no canto do Rio, né? E fui cortado porque não cresci. Mas às vezes, pô, a grana tava curta, né, meu irmão? 3, 4 moleque com 15 anos pra fazer besteira, 2 palitos. Sem dúvida. Galera comendo aquela pizzazinha na capital ali, vão me cobrar a dívida hoje. Bicho, vinha aquele mulão da barca, 2.000 pessoas sendo ao mesmo tempo. Era ali mesmo, comia pizza e já, ó, no meio da muleira lá, ó. Não pagava conta, não. Ai, sabia que a gente fazia isso? Não, gostoso, não. Né? Contar isso aqui na Gazeta. Legal, pro Rony. Legal. Eu digo que você é uma peça fundamental. Veja bem, depois que saiu o Ceará, todo mundo falou, Deus, e agora e tal? Você virou Silvio Santos. Claro, sempre. E ficou impecável. Eu sempre fui um sub do Silvio Santos no Pânico. Sub, né? Porque no músico, na música, tem, né? Tem. No mundo da música existe o sub, né? O cara que se faltou baixista tem um sub. Tem um sub, é. E eu sempre fui o Silvio sub do Pânico. Mas olha, é engraçado porque você, a possibilidade aparece, olha aí, tá vendo? A possibilidade aparece de repente e você faz humor com isso. Claro. E essa é uma área muito delicada. Eu já briguei muito, já discuti muito por causa de vocês. Porque todo mundo fala, não, mas eles invadem, não sei o quê. Não é bem assim. Pelo menos contigo não é. Você vai até o limite
Você sente que ali você não pode mais... Não, eu tenho aquele seguinte critério. Já deixei passar grandes estrelas do meu lado e não ter na minha matéria pelo olhar. Oi, tudo bom? Boa noite. A pessoa já me olha de um jeito azedo com a mulher, eu vejo treta no carro, porque isso acontece, são humanos, né, bicho? Você fala, esse cara não tá num dia legal. Aí meu produtor, mas como assim você vai deixar passar a Glória Maria, bicho? Porra, tá aqui a Glória Maria. Eu falei assim, bicho, mas ela não tá legal. Entendeu? Entendi. Ela não tá feliz. Eu quero que brinque comigo. Claro! Não quero uma pessoa que tá... Porque a pessoa pode ser famosa, esse é o grande defeito até do público. Vou fazer até fazer uma crítica ao público. O que acontece é que você tá numa situação... Você não tá legal, Rony. Você recebeu uma notícia, você tá meio puta. Pessoal, Rony, tira uma foto, você tira, mas você tá meio, porra... Você tá angustiado. Nós também temos angústia. É que as pessoas não entendem isso, cara. É que nós somos produto. O produto, que é, ele não pode ter dor de barriga. Ele não pode passar. Não pode falhar, né? Não pode falhar, né? E você que era o cara mais aqui na Paulista, mulheres correndo atrás de Rony Fon aqui, aquela cabeleira, né, Rony? Minha mãe te adora. Você é danadinha, hein, Rony? Meu amor. Não é assim, não. Meu amor, não é assim, não. Minha mãe adora. E a minha sogra é apaixonada por você. Como é o nome dela? Sonália, é estranho mesmo. Dona Sonália. Não é dona, não. Não é dona, não fala dona. Vou te falar que é o maior gata, minha sogra é dentista. Não fala dona. Sonália. Ó. Oh. Beijo, meu amor. Obrigado, viu, pela sua audiência. Bom, tá lá em Marília. Tá em Marília? Tá em Marília, nós passamos em Marília. Agora, uma coisa, que história é essa quando o Carioca pediu você em casamento? Já me contaram essa história? Você achou que fosse mentira, é verdade isso? Então, ele demorou muito pra querer casar comigo. Não sei por quê. Porque, né? Ele pode contar, Rony casou quantas vezes, Rony? Eu casei 3. Não. Eu comecei a namorar com ele. Fora, eu tinha 18 anos. Né? 18 para 19 anos. Eu era muito novinha. E eu fazia faculdade e tudo. Eu casei com 19. Ah, também aí. Casei com 19. E eu casei com 31, fui um pouco mais esperto. Ah, é. Dá uma olhada nessas fotos aqui, Paula, você vai entender tudo. Foi o dia mais maravilhoso da minha vida, cara. Que bom, bom você falar isso, cara. Até me dá, eu vejo essas fotos, me dá até um negócio aqui. Você sabe que eu fico emocionado vendo? Nossa, cara. Porque... E a gente saiu das igrejas com as crianças, a gente quebrou meio protocolo. Não pegamos as crianças na igreja. Foi muito difícil a gente chegar... Só a gente sabe, né, amor? Quanto foi difícil realizar esse sonho, porque... eu tive o Nicolas antes, eu tinha 22 anos quando eu engravidei do Nicolas, fazia faculdade, terminei minha faculdade com o Nicolas, eu não tranquei, não foi, eu, no terceiro ano eu engravidei, tive o Nicolas durante as férias, voltei à faculdade em março e não parei, não tranquei nada. E terminei a faculdade, cuidei do Nicolas, entrei no mestrado. Quando eu entrei no mestrado, eu engravido da Lorena. Terminei o mestrado grávida, aí meu professor, vamos fazer o doutorado? Eu falei, espera, que eu não quero mais fazer nada, senão eu vou engravidar de novo. Ela fez a banca de mestrado, nervosa pra caramba, grávida. Não, eu qualifiquei com 38 semanas, qualifiquei. Puxa. E defendi minha tese, minha dissertação com duas semanas da Lorena. Nascida. Gente. Então, estava tudo muito recente, eu tive as crianças, daí do nada a gente estava assistindo um filme que eu comecei a me distanciar dele, porque era uma história de uma mãe solteira, eu fiquei com muita raiva dele, comecei a sair do sofá. Eu vou até melhorar essa história, chama Jerry Maguire, meu diretor assiste Jerry Maguire, foi a grande virada, né? E era a estreia da gente na Band. Então a gente precisava, meu diretor, vocês têm que assistir, a gente estreava no dia 1º de abril na Band, 1º de abril de madrugada, assisti esse filme, tinha essa história da mulher solteira, essa aqui, eu quieto assim, me pedindo pra casar, eu falei, que casal, cacete, não, mas casal eu já nem tinha pedido, ele é mentiroso, porque eu nem já tinha pedi, pedido. Eu não tinha pedido. Olha, Rony, deixa eu te falar, ele pediu, eu não acreditei que era 1º de abril, porque ele demorou sete anos para me pedir em casamento. Sete, e quando não, ele seis. Me pede, seis, ele me pede em casamento no dia 1º de abril. Eu falei, não é possível. E marquei a data, que foi a data do aniversário do diretor, mentira. Que ele indicou o filme. Mas olha, foi tão legal isso que gerou até frutos, dá uma olhada. Olha lá, cadê? Olha lá, molecada. Ai, aí. Coisa mais bonita. São terríveis. Olha, mas maneira, vou dizer uma coisa, não tem nada melhor do que isto. Esta é a verdade final.
É a família. É a base de tudo. É a continuidade da sim, da perpetuação. É o nosso, que bonitinho. E assim, hoje foi o dia do dente lá em casa, né? Minha filha O Nicolas hoje perdeu o primeiro dente dele com 6 anos, né? Aqui, no dente de leite. Minha filha caiu da cama com 3. Quebrou o dente também. Os dois hoje sem dente hoje. Marcelo sem dente lá em casa. Foi Marcelo sem dente. Ai, ai, ai. Estamos ouvindo, depois você me ensina. Você fez uma declaração de amor para ele no Instagram, foi a coisa mais linda. Você viu? Lindo, vi. Pô, Rony, você tá espertinho na internet, hein, Rony? Agora eu viro. Tá conectado, hein, garoto? E tem uma coisa que eu queria saber, porque é o seguinte, a gente já sabe como é você no estúdio. Como é que é você dentro de casa? Eu? É você, cara. Posso falar por ele? Pode. Porque ele nunca vai falar o que ele de fato é. Ele é muito quieto, muito agitado ao mesmo tempo. Ele fica lá em casa. Ele é uma pessoa que gosta de se trancar no quarto, sabe? Ele não é nada disso em casa. Não fica fazendo graça. Ele só faz graça quando ele tá testando um personagem. Daí ele fica o dia inteiro fazendo aquela mesma coisa, né? Não é que a gente trabalha com criação. Você sabe, trabalha com música, sabe como é que é. Criação depende de transpiração, só inspiração. Sem dúvida. E a gente tem um programa toda semana e existe uma responsabilidade e o público, o que, que você tem de novo, cara? Então você enlouquece a gente. Exato. Enlouquece, é terrível. Bom, meia hora de papo, precisava ter uma, pelo menos, uma hora. Quando eu vou lá, fico uma hora conversando com ele na PAN. Obrigado por terem vindo. Paula, você é linda, você é deslumbrantemente linda. Obrigada. Por fora também. Carioca, querido. Como é que bebe o vinho? Agora vamos tomar. Mamãe, como é que é? Disse me disse que prende aqui na boca. Primeiro, pega aqui para não esquentar. Pegar, você pode pegar aqui, é sinistro. Aí você dá uma giradinha nele, ó. Dá uma giradinha nele. Assim. Pra vir o buquê. Exatamente. Né? Aí, ó. Senti. Posso tentar adivinhar o aroma aqui? Porra, tá difícil, eu não entendo muito aqui. Eu sei que ele é um pouco ácido, ou é impressão minha. Amadeirado, bem amadeirado. Amadeirado ele é. Olha, vai te contar. Frutas vermelhas tem aqui? Tem. Que tipo de frutas vermelhas? Maravilha. Saúde, criança. Saúde. Ah, e tem um detalhe da boca lá, como é que é? Não engole o vinho, deixa botar na boca e deixa escorrer. É, exatamente. É isso aí, Rony? Isso aí. Bota aqui igual o Kiko do Chaves. Aqui, ó. É isso. Meu Deus, não é o Kiko igualzinho? Mamãe! Obrigado, Kiko. Por enquanto, eu vou voltar para jantar com vocês.